dia foi em setembro, tinangne, primeiro vice-presidente de comissão executiva, BTLEP, Gustavo da Cruz, participa da cerimônia de declaração Suco Iziene e a Suco Momenta, posto administrativo Bazartete, município de Kisá. Declaração Suco Iziene nemak atumuda, comunidade sirane atitude lor-lorunian, oinsa, rodibele usa facilidade sentina nebehodia, cusse sentina manual, ba sentina Iziene, nune labele soi foi arbiru, no emototo, bele moris ho saudável. Perante a cerimônia de declaração Suco Iziene, primeiro vice-presidente da Comissão Executiva BTLEP Hateten, declaração Suco Iziene, na importante tebes, Rodi Hafanon Emahotu, Rodi Bele Hateni, Oinsa Moriso Iziene. Declaração Hansané Atu Hafanon. Kata, governo tau atenção na fatim da vida. Moris, população minha, povo minha, viu esse programa ou resolução Zira, e apoio você ter parceiro sira a tutan governo nia dimai a na parte alo advocacia ba ita di comunidade sira odi bele atene insa moris jeni ia ita nia vida lor loro hori reduce o hing ita nia mawali sira husi minister se reduce mortalidade inang hokoang reduz moras contagiosos sira husi oia. Administrador município Likisa sente contente tamba comunidade sira e a suku momenta bela retan una sentina no pele declara suku Iziene. E a biba nemos administrador hatu agradecimento ba parceiro waterei li husi ni implementador ONG FHTL nebe mak apoio ona comunidade sira e a suku refere. Administrador ne acrescenta hanesan autoridade posto na fatem pronto atu serviço hamutu ko líder comunitário suku no parceiro sira e a futuro ori implementa mos e a suku sira selo e a município Likisa. No na fatem encoraza ba comunidade sira atu usa na fatem santina nebe mak ia ona no ato cuidado, facilidade hirangne, horibele usa batemponaro. Durante a declaração Suco Iziene, a comunidade Balomos questiona quando a falta bemos não é dificulta a comunidade sira hori utiliza sentina nebe Iziene. Hatamba preocupação ne, primeiro vice-presidente da comissão executiva BTLEP reconhece, no hateten, quando o assunto ne, governo li husi BTLEP na fatem esforço, no dadão ne, sistema bemos integrado ba município Likisania, plano mestre finaliza ona, no se continua ba desenho, molokakat ba fase siratuir mai. Suku Momenta e aldeia Hat, Hanesang, aldeia Nartutu, Darumudapu, Momenta Lau, no Kai Megohou, ho total uma kain atus hitu resing, ho nia populasaun rihung lima resing maketang una sentina no material hiragne hetang apoio husi water aid li husi programa beba feto nebe implementa husi UNZ FHTL.